Na BR-116, saída de Teoflotone para o distrito de Mucurizinho, a motorista de um carro ficou ferida após um acidente com outros dois veículos. Esse veículo, com a lateral destruída, foi o primeiro atingido na colisão ocorrida na BR-116, em Teoflotone. A motorista, de 35 anos, teve ferimentos sem gravidade e foi socorrida pelo SAMU. Junto com a condutora, estavam outras três pessoas. Elas iam para Belo Horizonte quando foram atingidas por uma carretinha que se desprendeu desse veículo e atingiu um terceiro automóvel que seguia para Taflotone. O marido da motorista conta como aconteceu a batida. O condutor do veículo que estava com a carrocinha veio em alta velocidade e perdeu o controle acabou atingindo o nosso carro não nós não estava atrás a gente estava aí na frente ele indo e ele vindo ah, tá. aí com um deslize dele perdeu o controle ela sofreu um uma pequena lesão mas tá bem graças a Deus o condutor do carro que deu origem ao acidente vinha de um evento de mountain bike em conceição do mato dentro e ia para a cidade de Feira de Santana na bahia o homem não quis gravar a entrevista mas desmentiu que estivesse em alta velocidade. Para ele, os buracos no asfalto estouraram o pneu da carretinha que ficou descontrolada. O teste do 8 km, feito com os motoristas deu negativo. O trânsito no trecho ficou lento. A Polícia Rodoviária Federal esteve no local para controlar o tráfego. Com a análise aqui dos VX, local do acidente, a gente constatou que o veículo que encontrava-se acoplado a uma carretinha. Ele transitou pela contramão, ele seguia no sentido da Itaubim, colidindo lateralmente no automóvel que seguia no sentido Teoflotone, sentido contrário. Após essa primeira colisão, esse automóvel que seguia no sentido Teoflotone, ele rodou na pista, tendo colidido num terceiro veículo, que também transitava no sentido Teoflotone. Existem é, buracos na pista, sim, e esse foi o motivo alegado pelo condutor que estava conduzindo esse veículo acoplado à carretinha. Nós faremos levantamentos aqui. Mas a princípio ele transitava pela contramão. E essa colisão é, resultou em lesões na condutora do veículo, do automóvel que seguia no sentido teoflotônico.